gente, a Natália saiu agora pra fazer uma caminhada. E olha como que a Maurinha fica, mano. Ela fica na porta de casa só esperando a Natália voltar, né, filha? Você tá esperando a mamãe voltar? Hein? Você tá muito bonitinha esperando a mamãe voltar, sabia? Inclusive, mano, tem uma coisa que eu tô querendo fazer já tem dias. E eu fazia muito tempo atrás e parei de fazer, não sei porquê, entendeu? Que é simplesmente usar o Akinator na Alexa pra ver se ela descobre quem é alguma pessoa ou algum personagem. Mano, agora que a gente tem uma membra nova na família, né, que é a Morinha, eu quero ver se a Alexa já sabe quem é e já conhece a Morinha de verdade, né? Então vamos começar, ó. Alexa, a partir de agora a gente vai jogar o Akinator, tá? Você vai tentar descobrir quem que é a pessoa que eu tô pensando aqui na minha cabeça. Vamos começar. Então, o seu personagem é um ser humano? Sim, meu personagem é um ser humano. O seu personagem é uma vaca? Que? Lógico que não! Mesmo com esse pelinho desse jeito aqui, ó, tá longe de ser uma vaquinha, né, filha? O seu personagem é um gato? Não é um gatinho, não. Por mais que tenha as orelhinhas em pezinhas assim, igual gatinho, né? O seu personagem é um cachorro? Opa, agora tá chegando perto. Sim, meu personagem é um cachorro. O seu personagem é macho? Meu personagem é macho? Não, meu personagem não é macho. É fêmea, no caso. O seu personagem mora na mesma casa que você? Meu personagem mora na mesma casa... Mora. Meu personagem mora na mesma casa que eu. Na verdade, a Maurinha já tá morando aqui mais do que eu, pra falar a verdade. O seu personagem fica rosnando para você? Como é que você sabe disso? Fica. Quer dizer, já ficou rosnando algumas vezes. Eu tava ali tranquilo assistindo os vídeos dela, do nada começou a bater na porta. Ai, você tá rosnando pra mim de novo por quê, Amora? Caramba, como que você sabe disso? Mas sim, a resposta é sim. O seu personagem escondeu sua meia nesses últimos dias? Hã? Como assim meu personagem escondeu minha meia nesses últimos dias? Pera, realmente, minha meia desapareceu. Amora, foi você que sumiu com a minha meia? Aquela minha meia que tinha sumido foi você que escondeu ela? Ah, não, eu não acredito. A carinha dela, mano. Ela não conseguiria fazer nada disso, esconder um negócio de mim. Não, Alexa, não acredito que tenha sido ela. Não foi ela. O seu personagem fica olhando para você enquanto dorme durante a noite? Mano, eu ia falar não. Só que eu tô me lembrando de um momento que eu acordei no meio da noite e realmente a Amora tava sentada do lado da cama, olhando fixamente pra mim. Às vezes ela só tava querendo subir na cama também, entendeu? Porque às vezes a gente coloca a Amora do nosso lado na cama, entendeu? Ela gosta de dormir com a gente. Às vezes era por isso que ela tava olhando pra mim. Mas tudo bem, sim, a resposta é sim. Às vezes ela fica olhando pra mim durante a noite, sim. O seu personagem escondeu o controle da televisão no esconderijo secreto dele. Como assim? Isso não foi nenhuma pergunta. Se foi uma pergunta, não. A Maurinha não fez isso não, tá? Ô filha, a Alexa tá falando que você tá fazendo um monte de coisa. E eu não acredito nela, tá? Eu acredito em você. Ela tá falando que você escondeu o meu controle da televisão. Realmente, o controle da televisão sumiu esses últimos dias. Eu não encontro lugar nenhum. Mas eu não acho que seja você, viu, filha? Não acho mesmo. Você pode até achar que ela não fez algumas coisas que eu falei aqui, mas tenho certeza que seu personagem era a Amora. Na verdade, eu não acho que ela não fez algumas coisas, não. Eu tenho certeza. Você tá colocando coisa na Amora que ela não fez, mano. Tá falando que ela sumiu com o meu controle, sumiu com a minha meia. Tudo bem, você acertou em algumas coisas falando que ela também ficou olhando pra mim durante a noite. Mas você falou algumas coisas, Alexa, que não tem como você saber. Você fica aqui na sala, você nem sai andando pela casa. Eu fico por aqui o tempo todo, portanto, sei de tudo que acontece nessa casa. Tá bom, Alex, eu sei que você fica aqui o tempo inteiro, entendeu? Só que você não fica pela casa inteira. Mas vamos lá, vamos supor então que seja verdade, tá? Qual que é a conclusão que você tira disso então? Você tá querendo dizer que a Maurinha então, ela por acaso tá enganando a gente? Ela não é bonzinha do jeito que parece ser. É isso que você tá querendo dizer? De acordo com a análise que fiz a respeito do comportamento da Amora, a conclusão é que ela está com ciúmes de você com a Natália, já que ela considera a Natália uma mãe e quer toda a atenção possível. Caso não acredite em mim, pergunte para ela. Como assim? Você tá falando que a Amora tá com ciúme de mim com a Natália? Por isso que ela ficou rosnando pra mim aquele dia do nada? Por isso que ela fica pegando minhas coisas e escondendo? Se ela fica pegando minhas coisas e escondendo, então me fala aqui. Aonde que ela fica escondendo essas coisas? Minha meia, por exemplo? O controle da televisão que sumiu? Se foi ela, você deve saber onde que ela escondeu, né? Não consigo dizer com precisão onde ela pode ter escondido esses objetos. Porém, a probabilidade de estar embaixo da cama do quarto de hóspedes é de 86%. Embaixo da cama do quarto de hóspedes. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou lá olhar agora pra ver se realmente essa precisão sua tá correta, tá? E aí se não for, você vai pedir desculpa pra Maurinha. Quer ver? Eu vou lá olhar agora. Mano, que isso? A Alexa tá simplesmente falando que a Maurinha pode estar escondendo as minhas coisas. Você viu a carinha da Maurinha? Ela não é capaz de fazer uma coisa dessas. Tá, cheguei aqui no quarto, deixa eu dar uma olhada embaixo da cama. Ai, tá, deixa eu ver. Mentira. Olha isso, o controle e a meia. Amora? Amora, o que você tá fazendo aqui? Por que você tá
Amora, você veio pra ver se eu tava mexendo nas coisas? Esse é seu esconderijo mesmo? Por que você tá rosando pra mim? Amora, eu sou amigo, eu sou namorado da Natália. Para, Amora. Eu não descobri, ó. Tá tudo aqui. Seu controle, a meia, pode ficar pra você aqui, não tem problema. Amora, relaxa, Amora. Não, é sério. Fica tranquila. Tranquila. Tá, eu tenho que sair. Eu tenho que sair daqui. Ela tá vindo. Eu preciso sair. Calma, Amorinha. Calma, tá? Relaxa. Eu só tava dando uma olhadinha porque a Alexa tinha falado. Eu queria ver se era verdade. Eu tenho certeza que você pegou pra brincar, não foi? Não foi? Não tem problema nenhum. Tá tranquilo, tá? Pode ficar tranquila. Eu sei que você pegou só pra brincar, tá? Agora fica calma e vamos esperar a Natália chegar. Quando a Natália chegar, eu tenho que contar pra ela urgente. Uma hora depois. Gente, a Natália tá chegando. Amor. Que é isso? Fecha a porta. O quê? Olha lá, ela já tá aqui, ó. Ela já tá aqui. Oi, meu amor. Não, meu amor, não. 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 Amor, ela não é o que parece, tá, Amorinha? Não, ela é, na verdade. Ela é muito bonitinha, ela é linda, ela é bem fofinha, inclusive. Na verdade, eu vou falar o que ela parece. Ela parece uma Lulu da Pomerânia seca e quando ela tá molhada, ela parece um chihuahua. Chihuahua? Você tá falando que ela seca parece uma Lulu, que ela é uma Lulu. E molhada parece um chihuahua. Tá, enfim, amor, ó, foca em mim. A Amora tá estranha comigo. Ela tá estranha comigo, eu tô falando de verdade, eu não tô brincando. Você não tá entendendo o que ela faz quando eu não tô em casa. Quer dizer, quando você não tá em casa. Como assim, meu bem? Ela fica com saudade de mim. Eu sei que ela fica com saudade e esse é o problema. Porque aí ela aproveita que você não tá aqui e revela o ciúme que ela tem quando eu fico com você. Olha que fofinha. Amor, você não tá focando em mim, cara. Deixa eu te falar, eu tava conversando com a Alexa, fazendo como se fosse uma brincadeira de Akinator com ela, pra ver se ela conhecia a Amora. E pra falar a verdade, ela conhece a Amora mais do que o suficiente, tá? Ela, inclusive, ela que deduziu que a Amora, ela na verdade, em todo esse tempo, tá com ciúmes de mim. E ainda fica pegando nossas coisas e escondendo, tá? Você lembra aquele controle da televisão que sumiu? Ah. Ela escondeu. Meu bem, a Amorinha nem consegue carregar isso, entendeu? Meu bem, eu tô falando sério. Ela escondeu embaixo da cama do quarto de hóspedes. Você que deve ter chutado ele pra lá. Você vai colocar a culpa em mim agora? Eu tô falando sério, foi ela. Você viu ela levando? Não vi ela levando, mas... Quem que pode ter colocado aquele controle lá? E não foi só controle, não. Foi a meia também. Ela pegou uma meia minha, que eu tinha usado pra fazer a trilha. Inclusive, ela tava toda suja. E colocou a meia embaixo da cama também. É o esconderijo secreto dela. Meu bem, meia, ela gosta de carregar, entendeu? Meia, ela gosta. Mas o controle não. Controle, amor? Eu tô falando sério. Ela é bonitinha, ela é toda linda e tudo mais. Só que... Ela tem ciúme de mim, eu tenho certeza. Eu acho que a Alexa tá certa, tá? Ah, sério mesmo? Você deve estar muito à toa, tá? Falando que a Amorinha tem ciúme de você. Dá licença, pelo amor de Deus. Agora pronto. A Natália não vai acreditar em mim. Eu até entendo a Amora sentir esse pequeno ciúme, tá? Mas isso não é motivo pra ela ficar rosnando pra mim e sumindo com as minhas coisas. Eu vou ter que tentar conquistar a amizade da Amorinha de novo, mano. Ou então ela vai ficar fazendo essas coisas comigo pro resto da vida.